Fala pessoal, bem-vindos ao canal do Cigano Igor, tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é Sua Vida em 10 Cartas, revelado pelo povo cigano, tá pessoal? Então, nós vamos tirar 10 cartas aqui para cada opção e vamos ver qual é a revelação do povo cigano, tá bom? Quero lembrar vocês, tá, da nossa promoção Aonde Eu Respondo. 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Então traz para cá a sua energia, mentaliza tudo aquilo que você quer descobrir, que você quer saber que o povo cigano traga para você, tá? Sua vida revelada em 10 cartas. A revelação é do povo cigano. Eu vou usar o meu cigano Iago aqui para trazer essa revelação para vocês. E vamos ver aqui o que vai sair, tá bom? Então, já antes de mais nada, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para que você seja notificado ou notificada toda vez que um vídeo novo estiver no ar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Primeiro montinho está feito aqui, com esse super baralho aí do meu cigano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salve o povo cigano! Que energia maravilhosa, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O cristal rosa. E... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz um embaralhamento aqui na frente de vocês, né? E o cristal roxo. Revelação do povo cigano aqui para a sua vida. Vamos dar início à nossa tiragem. Peço a vocês que mentalize todas as energias boas, tudo aquilo que você quer de bom que aconteça na sua vida. Tá bom? Vamos dar início à nossa tiragem, então, para você que escolheu o cristal vermelho. Deixa só abaixar um pouco a música de fundo aqui, tá bom? Para que não atrapalhe essa tiragem maravilhosa. Pronto! Vamos iniciar a nossa tiragem de hoje. Sua vida em 10 cartas, tá bom? Revelado pelo cigano... pelo povo cigano, mas é o cigano Iago que está aqui trazendo para você. Mentaliza, por favor, e vamos ver o que o baralho cigano traz para você hoje de revelação. Vocês estão bem? Vamos apertar aqui para poder dar tudo, senão... não vai dar tudo. Já deixou o seu like no vídeo? Compartilha aí, por favor. Bom, vamos iniciar aqui a nossa tiragem aqui do cristal da cor vermelha, tá bom? Revelação de 10 cartas do baralho cigano para você. Iniciamos aqui com o 5 de paus. O 5 de paus fala que você está remando a sua vida de forma errada. As coisas não devem estar saindo como você deseja, tá? E a espiritualidade fala que essa barreira tem a ver com o conflito que você tem interno. Que conflito é esse, Igor? Uma hora você quer uma coisa, uma outra hora você quer uma outra coisa. Você tem que sair do cima do muro e colocar metas na sua vida, colocar objetivos. Você colocando objetivos, vai ser mais fácil você ter resultado naquilo que você quer. Experimenta isso, faça uma meta, coloque uma meta em uma situação e corra atrás daquela meta, se organiza, tá? Isso vai trazer para você realmente momentos mais favoráveis, tá bom? Você está com uma energia onde você precisa focar mais nos seus objetivos, acreditar mais na espiritualidade, acreditar mais em você e não deixar que pessoas se metam na sua vida. Você que escolheu aqui o cristal vermelho é uma pessoa que muita gente fica dando pitaco na sua vida. E isso faz com que você fique com essa energia desfavorável.
Então, a partir de hoje, tá, o baralho cigano está falando para você, através do Cigano Iago, para você realmente tomar as rédeas da sua vida. Não permita que pessoas fiquem se metendo na sua vida. Porque isso vai sim te trazer embaraços, tá? E dando continuidade, a espiritualidade ainda fala para você que você, se a sua meta é ter uma pessoa, essa pessoa, se você focar em uma meta, como estou te falando, se você desejar e colocar esse objetivo em primeiro plano, tá? Acreditar nele, que o principal para você ter o resultado é que você acredite numa determinada situação. Aqui fala que se você colocar essa meta na sua mente, você vai receber mensagem dessa pessoa que você tanto quer receber, tá? Porque eu vejo aqui uma energia de renovação na sua vida. Aonde é falado, através da espiritualidade, que a sua vida vai passar por uma grande, grande renovação que vai te trazer alegria, vai te trazer notícias frescas, tá? Novidades. Desde que você coloque metas, siga o objetivo. Você tem que permitir que a espiritualidade te ajuda. Você tem que dar o primeiro passo para que a espiritualidade entenda que você é uma pessoa determinada. Por quê? A energia é tudo. Se você demonstrar uma energia forte, uma energia que não duvide dos seus objetivos, você vai conseguir. Porque muita gente quer uma coisa, mas nem você que quer essa coisa, você acredita. Então fica difícil, entendeu? Bote na sua mente de vez. Para que um sonho se realize, só depende de você acreditar. Uma pessoa tem que acreditar, e essa pessoa é você. Aqui é falado que tem uma pessoa que tem muita paixão por você ainda. Embora possa ter feito, provocado alguma ferida no coração em você, ou essa pessoa tem algum tipo de ferida no coração por causa de você. E isso gera mágoa. Ou essa pessoa te magoou, ou você magoou essa pessoa. Mas a paixão existe, o desejo existe. E junto com a paixão e com o desejo, há também a possibilidade, tá? Então, foque no seu objetivo para que você possa obter resultados com possibilidades reais, tá bom? Ou seja, seu objetivo você pode alcançar. É o que o Cigano Iago está falando para você aqui. Sete de espadas. Sete de espadas fala, presta atenção. Sete de espadas fala para você que você tem razão numa situação referente a essa pessoa. Então, para muitos de vocês não foi você que errou. Foi essa pessoa que errou. Mas se você quer esse ser humano, tá? Você tem que abrir o seu coração e perdoar de vez, caso você queira essa pessoa. Se você quer essa pessoa apenas para ter razão, você não vai ter, tá? Aqui fala que essa pessoa já planeja, tá, alguma coisa em relação a você. Essa pessoa está com mais compreensão das coisas. E eu vejo que essa pessoa está mais equilibrada. E vai equilibrada ou equilibrado, tá? E vejo que essa pessoa aqui, você vai ter algum tipo de vitória parcial em relação a ela. O que, que seria uma vitória parcial? Uma meio vitória. Se você quer que essa pessoa volte, a pessoa vai te procurar. É uma meia vitória, uma vitória parcial. É mais ou menos isso que eu estou relatando aqui para vocês através do baralho cigano. Essa pessoa aqui ainda acredita, tá, no relacionamento de vocês. Independente do tempo, já vou logo dizendo. Sete de paus fala que essa pessoa está tomando coragem para tomar algum tipo de decisão em relação a você. Três de ouros fala que você vai ter sucesso e estabilidade, uma grande transformação chegando na sua vida em relação a essa pessoa. Aqui, o três de ouros fala que você vai retomar essa relação. Vem alegrias. Essa pessoa que saiu de perto de você, você vai retomar essa relação. É o que é falado através da carta três de ouros. Só que fala que, para você não permitir que ninguém faça fofoca da sua vida, você vai ficar sabendo que alguém fez fofoca, que alguém atrapalhou seus caminhos, tá? Mas isso é o que menos importa no momento. Não permita mais que ninguém influencie a sua vida. Quatro de copas. A carta quatro de copas no baralho cigano vem falando pra gente o seguinte, tá? Fala que essa pessoa, seja lá onde ela estiver, ou ela ou ele, está em total tédio, tá? Aí eu posso garantir para você, você diz para mim que essa pessoa tem alguém. Se tem alguém, você vai ter certeza que essa pessoa vai mudar, porque essa pessoa não está feliz com esse ser humano
que possa estar. Caso eu não tenha ninguém, se a pessoa já se separou, não está bem, pensa em ter uma oportunidade com você e veja que logo, logo você vai ter algum tipo de alegria referente a esse ser humano. Dois de Copas é uma das melhores cartas, que fala de compromisso e de uma possível reconciliação. Então a espiritualidade está trazendo para você, tá, essa reconciliação. Essa pessoa realmente pensa em você de uma forma diferenciada, tá? Então você vai ter esse momento com essa pessoa. Essa pessoa vai agir por impulso e vai aparecer na sua frente do nada. As de espadas está trazendo para você a seguinte resposta. Você, tá, está com mais clareza do que você quer. Basta você seguir a determinação que foi orientada ou orientado. Basta acreditar mais. Você vai ter um momento de conversa com alguém aí que vai te trazer uma vitória, como já foi falado. Vai ser uma conversa franca, onde vocês vão sentar frente a frente e vai ter resolução favorável. Então, as suas 10 cartas do oráculo do cristal vermelho estão revelando de uma reconciliação que você vai ter. Isso é para quem está separado desse ser humano. Acredita, muda, pegue esse conselho que o Cigano Iago te deu, guarda com carinho, pensa com carinho, que faça bom proveito do que foi falado aqui para você. Para você que quer conhecer alguém, ou estava conhecendo alguém, essa situação vai acontecer. Desde que você elimine as dúvidas, se permita vivenciar esse momento com essa pessoa, tá? Você vai ter bons momentos com essa pessoa, desde que você não deixe que ninguém fique dando opinião. Essa pessoa volta nos seus caminhos caso tenha se afastado. Caso não tenha se afastado, você está conhecendo essa pessoa é um pouco fechada, porque veio sofrendo, veio se magoando, mas vai sim permitir que vocês possam seguir se conhecendo, essa amizade vai ficar colorida, e quando você menos esperar, você vai estar num relacionamento com esse ser humano. Se a pessoa volta a te procurar, vocês voltam a conversar. Independente, tá, da sua história, é o que o baralho cigano revelou para você. Gostaram dessa leitura maravilhosa? Gostaram dessa forma de leitura? Cristal vermelho, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, que é muito importante. Ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Presta atenção. Gravação de áudio, gravação de vídeo, ou ligação de áudio, ou ligação de vídeo. Aqui no canal Enigma do Oriente é assim que é feito. Ou você pode também optar pela consulta completa, tá bom? Cigano Igor falando com vocês aqui. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Revelação do povo cigano. Cigano Iago, tá? Que é o meu cigano. Está aqui, ó, revelando para você o seguinte. Sua vida em 10 cartas. Cristal verde, para você que escolheu o cristal verde. Vem comigo, compartilha esse vídeo. Deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal. Vamos ver aqui o que o povo cigano traz para você como revelação, hein? Traz para cá sua energia. Bom, revelação do cristal verde aqui. Iniciamos, tá, com 9 de paus. O 9 de paus, o que é falado? Preste atenção. Acredite nos seus sentimentos, acredite na possibilidade. Você vai ser feliz, seja na área que você quer, você vai ser feliz. Essa felicidade vem para você. O que está acontecendo? Que falta de fé é essa? A espiritualidade está te dando puxão de orelha. Você vai ter prosperidade. Você veio para fazer a diferença na sua família. Você veio, tá, com um espírito de abundância, tá bom? E você vai ter uma nova etapa na sua vida, aonde as coisas vão fluir de uma maneira maravilhosa, maravilhosa mesmo. A carta 5 de ouro está falando pra gente a seguinte questão aqui. Ó, observa. Você é uma pessoa próspera, você nasceu para ter abundância, você nasceu para ter prosperidade.
E agora está chegando para você um momento que você tem que abandonar, tá? Você tem que perder essa mania de sentir abandonada ou abandonado, ou sentir excluído ou excluída. Você é uma pessoa maravilhosa, você é uma pessoa que está chegando na sua vida um momento que você vai ter estabilidade. Então, para com essa carência, pare de sentir falta de quem se afastou, procure sentido novo na sua vida. Não se sinta isolado ou isolada do mundo, tá? Você não está só, a espiritualidade está com você. Pode sair todo mundo de perto de você. Contanto que a espiritualidade não te abandone, você não está sozinho, você não está sozinha. Então para de tristeza, se controla, luta pelo que você quer, entendeu? Não deixe ninguém te influenciar negativamente. Não deixe que ninguém fica se metendo na sua vida, entendeu? Preste atenção, você vai superar. Você que terminou o relacionamento, vem um período onde você vai superar essa falta desse relacionamento. Sabe por quê? Como eu falei, tá vindo abundância, prosperidade para você. Então bota na tua mente, eu posso, eu quero, eu consigo. E você vai ver como vai ser o diferencial da sua vida desde o momento que você se colocar em primeiro lugar. Entenda, seu coração precisa de cura para que você consiga ficar atrativo ou atrativa e você viva o amor da forma que você merece viver. Na área profissional, você vai ficar bem, tá? Algo muito grande está acontecendo nesse exato momento que vai entrar no seu destino e vai te dar um caminho maravilhoso. Se você acredita, coloque nos comentários. Mas o povo cigano é um povo próspero e está dizendo que a sua vida vai passar por uma grande mudança, tá? É necessário que você tenha essa mudança para que você atinja os seus objetivos, tá? Tanto no amor como no financeiro. Vem aí um relacionamento para você muito seguro. O relacionamento que você vai formar a sua família, tá? Ao final, feliz do amor. É a pessoa que vai te fazer feliz. Vem aí uma etapa na área financeira, na área do trabalho, aonde você vai receber uma notícia tão boa que você vai cair para trás. Segura o coração para você aguentar. Se no caso você estiver sem emprego, vem um trabalho para você. Para quem está empregado, vem aí uma prosperidade no trabalho. Vem aí um momento de estabilidade, momento de felicidade. Quatro de paus fala de estabilidade de novo, fala de planos, momentos felizes, felicidade, celebração, vitória. Gente, você que está escolheu o cristal verde, você é uma pessoa iluminadíssima. Está chegando momentos aí que você vai rir de tudo que você está passando. Entenda, só não permita que ninguém fique dando opinião na sua vida. Vem aí comunicação favorável, seja de uma pessoa do passado ou alguém que você está conhecendo, mas vem momentos aí de muita conversa com alguém que você está pensando ou alguém está pensando em você. São muitas energias, né? Mas você está no caminho certo. Logo, logo você vai ter uma conversa que vai fazer diferença na sua vida, tanto financeira como amorosa. Vem aí uma novidade que vai fazer você crescer bastante. Novidade que vai trazer crescimento para a sua vida. Olha só o que a espiritualidade está prestes a aprontar para você aí, tá? É um recomeço. Você vai colher agora todos os momentos que você sempre quis colher. Só que agora o diferencial é que você vai colher de uma forma única, de uma forma permanente. A espiritualidade aqui está dizendo que já é permitido, tá? Pelos seres maiores, que você viva bem, esteja bem. Porque aqui é falado que você está mais madura, mais maduro. Então você está pronto ou pronta para colher os benefícios da vida que para você foi reservado. Se você acredita no cigano, coloque nos comentários. Eu acredito, eu sinto. Seis de paus. Gente, eu falo as cartas, pesquisa no Google. Faz um Google aí que você vai ver que eu estou falando a verdade. Seis de paus fala que você está no caminho certo. Seu desejo vai acontecer, sucesso, conquistas, ação, vitória. Seja lá o que você está querendo nesse momento, o povo cigano está trazendo para você essa notícia. Está no seu caminho, vai acontecer.
acredita. Acredita. Salve o meu povo cigano. Cada dia que passa eu amo mais e mais e mais. Não combinou com a sua realidade? Participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá? A resposta é dada via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo. Entre em contato. Você vai receber uma mensagem explicando tudo. E também temos a consulta completa. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Gente, é sucesso total. É o Cigano Igor, canal Enigma do Oriente. Cigano Igor, Cigano Iago. Povo cigano em peso aqui, porque nós somos sim o povo da boa fé. Vamos agora para o cristal da cor roxa. Mentaliza, traz a sua energia. Eu preciso da sua energia. Mas antes de mais nada, se inscreva no canal. Deixe o seu like, ative o sininho. Se inscreva para que você receba as notificações quando o vídeo novo estiver no ar. Cristal rosa. Vamos lá no cristal rosa. Revelação da sua vida e 10 cartas. O quê? Opa, uma carta aqui que não pode. Peguei outra aqui. Deixa eu pegar uma outra de baixo aqui. Baralho é tão novo que eu não tirei o certificado, gente. Vamos lá. Revelação do Cigano Igor para você. Mentaliza aí. Sua vida em 10 cartas, tá? Você viu quanta coisa boa está chegando pro número 2? Caramba! Quem tá gostando do canal? Bom, vamos lá. A revelação para você que escolheu o cristal da cor rosa é o seguinte. Começamos aqui com a seguinte maneira, tá? Preste atenção. Página de paus. Página de paus está trazendo para você. Você vai descobrir que alguém está te desejando bastante. Que alguém está te querendo bastante, entendeu? E vejo essa pessoa agindo rapidamente, tá? Até um pouco imaturo ou imatura, mas se movimentando para se comunicar com você. Ou seja, você que escolheu o cristal rosa, você vai receber uma comunicação nos próximos dias aí inesperada. Vai ser um convite sexual, vai ser um convite para sair. Do nada uma pessoa vai aparecer na sua frente e vai te fazer esse convite. Você vai lembrar de mim na hora, entendeu? E esse convite vai te trazer oportunidade, tá? Vai te trazer oportunidade. Aqui fala, caso você deseje aceitar esse convite, leve com leveza, leve com carinho, pensa com carinho, vê se não vai ser bom para você, entendeu? A espiritualidade fala para você que chegou a hora de você se libertar de uma situação que está te fazendo mal. Você sabe que situação é essa. Não precisa eu ficar falando aqui. Se liberta dessa situação. Já deu. Agora o momento é seu. Não tenha medo. Não tenha medo. Você precisa de um novo momento, uma nova ideia, uma nova etapa. Você precisa fazer essa escolha. Essa escolha é inevitável que você faça para que as coisas possam fluir para você. Entendeu? Senão você vai ficar com o sentimento travado. Nada vai dar certo porque você não consegue tomar um tipo de decisão porque você está presa a uma situação. Presa ou preso. E o momento agora é que você se permita a vivenciar, a querer ter uma nova etapa na sua vida. Preste atenção. Entenda de uma vez por todas. Você necessita refletir o que você realmente quer para os seus caminhos, o que você realmente deseja para a sua vida. O momento que você fizer isso, você vai conseguir sim conquistar os seus objetivos. A espiritualidade fala que o que você quer para chegar até você depende que você dê o primeiro passo. Você dando o primeiro passo, você vai ter estabilidade, você vai ter uma nova chance de um novo amor, de uma nova oportunidade, de um novo trabalho. Você vai ter concretizações, desde que você dê o primeiro passo. Só depende de você para que você pare de carregar o mundo nas costas. Chega o momento em que você mude.
Para que as coisas possam começar a acontecer, é preciso que você mude, tá bom? Aí você vai pensar, mas mudar o quê? Muda a personalidade, cada pessoa é um caso. Mude de atitude, faça alguma coisa para você melhorar a sua vida. A mudança tem que partir de você. Cinco de copas fala pra gente, de novo, de algum tipo de arrependimento que você tem. Pode ser arrependimento de ter perdido uma oportunidade na área financeira, no trabalho, no amor, não importa. Você se arrepende com isso, você fica se lamentando, isso te faz mal. Aqui fala para você se libertar dessa energia ruim. Seus caminhos estão abertos, não tenha dúvida. De novo, 9 de espada fala de arrependimento. Não tem arrependimento. Você tem que ter a coragem, tá, de conseguir se reerguer, de ser positivo ou positiva para que você consiga os seus objetivos. Não tenha medo, tá? Todo mundo, uma hora da vida, tem que fazer algum tipo de escolha. E agora chegou o seu momento. A virada da sua vida depende de você. A estabilidade que você quer, a notícia que você está esperando, no amor, na área financeira, na área da saúde, só depende de você. Aqui está sendo falado para pessoas que estão se entregando ou estão deixando de viver por causa de uma situação de alguém, entendeu? Ou não está aproveitando uma oportunidade por medo, então, balela. O baralho cigano fala para você dar o primeiro passo, confie em você e vai à luta. Cristal da cor rosa. Se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp, você já sabe, é esse que está no vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom, pessoal? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio, ligação de vídeo. Consultas completas também. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Coloque o seu nome na corrente de oração para que o povo cigano te abençoe. 10 cartas aqui para o cristal roxo. Vem comigo, vem com o cigano. Mentaliza aí, por favor, e vamos ver. 10 cartas para você, sua vida em 10 cartas. O povo cigano revela. É, traz para cá essa energia. Para você que escolheu aqui a opção 4, o cristal da cor roxa, o que que o povo cigano vem te dizendo neste momento? Você não perdeu a esperança, tá, de ter um relacionamento, tá? Então, você vai ter esse relacionamento, até porque você está positivo, positiva, e aqui fala que você logo vai ter essa grande surpresa. Mas, dependente disso, tem vários contatinhos, você vai ter várias opções aí, tá? Tem gente que está se envolvendo com alguém, que pode ser casado ou casada, mas essa pessoa aqui, a tendência é optar por você. A pessoa está em dúvida, não sabe que caminho seguir, mas já te vê como uma boa opção também. Isso é para quem está se relacionando com alguém casado, tá? Para quem não está com uma pessoa casada, desconsidere, porque são várias energias e eu tenho que ler para todos, tá, pessoal? Então entenda o que está sendo falado. Bom, vamos lá? Dá continuidade aqui. Pessoas que escolherem esse montinho são pessoas que vão ter uma paixão, vão ter um início de um relacionamento logo, logo aí, tá? Eu vou acender a luz aqui um pouquinho, já tá escurecendo. Ah, três pessoas. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que vão entrar no relacionamento logo, logo aí. É o que a espiritualidade está dizendo para vocês aí. Em pouco tempo você vai estar no relacionamento, tá? Aqui fala para você não duvidar da sua capacidade de vivenciar esse relacionamento gostoso. É, que delícia, hein? E tem gente que já está no relacionamento, mas acha que não vai para frente. E aqui fala que sim, vai para frente sim, tá? Vem chegando um período aí onde, para você que está com uma pessoa que você quer, uma pessoa do seu passado, essa pessoa se afastou pela mente, tá? Essa pessoa gosta de você e logo você vai ter essa surpresa com esse ser humano aí que deu uma afastadinha para alguém. Para algumas pessoas é uma afastadinha, foi dada agora, outras já tem bastante tempo. Mas essa pessoa vai te surpreender positivamente, porque eu vejo aqui, através do baralho cigano, que você vai ter estabilidade com esse ser humano, tá?
Essa pessoa está assim nos seus caminhos e logo vocês vão ter a oportunidade de estar juntos. Eu vejo aqui que você sente muito esse distanciamento, isso te perturba bastante. Mas não perca a sua esperança. Está sendo falado que essa pessoa volta para a sua vida e logo você vai ter essa grande surpresa aí, tá? Existe muito desejo, tá? Essa pessoa está com saudade de você e uma grande virada vai acontecer que vai reaproximar vocês. Três de copas fala, como eu falei, algumas pessoas estão no triângulo amoroso, mas para essa pessoa que você está, que você sabe que é um triângulo amoroso, com atento, adapta a sua situação, eu vejo você tendo comemorações relacionadas a essa pessoa, tá? Ou seja, como foi falado, essa pessoa vai escolher ficar com você. Para quem não está no triângulo, vem aí uma comunicação favorável e você, se você está solteira ou solteiro, preste atenção. É um grande amor que está chegando nos seus caminhos aí nos próximos dias. É um amor que você vai chamar de seu e vai fazer toda a diferença na sua vida. Essa foi a revelação do Cigano Igor de hoje. Um beijo no coração de todos. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixa o seu like.